Na verdade, Silvio, eu publiquei um post ontem onde eu explico. Eu chamei esse post no meu blog de Dinheiro Escondido. O estado do Rio Grande do Norte teve algumas fontes sextas que fato, né? Um mago dos números do IBGE, o genial Demi Freire, gosta de falar. Mas, por exemplo, teve a venda da conta do Banco do Brasil, 123 milhões. Tem 430 milhões de acessão onerosa. Teve um aumento de 180 milhões de arrecadação do ICMS. Teve um aumento de 250 milhões de arrecadação do FPE, do Fundo de Participação dos Estados. Teve 40 milhões a mais em relação à mudança do PROAD. E teve o calote que o governo do estado deu nos bancos, que dá 120 milhões. Ora, se o déficit mensal é 130 milhões, se nós multiplicarmos 130 milhões por 12, o rombo esse ano seria na casa de 1 bilhão 560 milhões. Como teve esse 1 bilhão e 100 milhões a mais de recursos extras, o rombo aqui do estado do Rio Grande do Norte cai para 480 milhões. Ou seja, justamente o que a Aldemir fala, 500 milhões. Isso aí porque teve 1 bilhão e 100 milhões extra. Observe, você, caro ouvinte, aqui da 96, como a questão é grande. Sabe quantos anos a gente vai ter uma nova sessão onerosa? Daqui a 20 anos. E olhe, olhe. Pois é, então assim, são as coisas. Vem esse dinheiro antes, o calote vai fazer a gente sair do mercado, vai deixar o Rio Grande do Norte pegar convênios. Então, essas rendas extras, o dinheiro do ICMS e do FPE, eu acredito que aumenta sempre. Por quê? Porque eu acho que a economia brasileira vai dar uma virada, reagir. Mas esse aumento é 5, 10%. Não dá para contar com a arrecadação, não dá para cobrir o roubo. Então, o que é que ocorreu? Mesmo com esse dinheiro é paliativo. Todo dinheiro que chegar no Rio Grande do Norte, do jeito que o Rio Grande do Norte está, é paliativo. É como você chegasse o seu irmão para você e dissesse: meu irmão, eu tô precisando de 5 mil reais emprestado. Aí você diz: mas por que você tá precisando de 5 mil reais emprestado? Aí ele diz: não, porque eu tô com o colégio do meu filho atrasado, tô com a prestação do meu carro atrasado, eu tô com isso. E apresenta um planilho para você de 5 mil reais que resolveria o problema. Aí você empresta na quinta-feira. Só que na sexta-feira seu irmão foi para pipa e ficou num hotel que você sabe que a diária é 600 reais. E aí são dois dias de diária, dá 1.100 reais ou 1.200 reais, com mais os gastos de lá. Seu irmão gastou 2.500 reais em pipa, sabe? E não pagou nem o carro, nem o colégio. Então o dinheiro que você emprestou a seu irmão foi em vão. É mais ou menos o que ocorre com qualquer ajuda que venha para o Rio Grande do Norte. O general Girão, ele deu uma declaração muito forte aqui, que ele disse assim: não vem ajuda do governo federal para pagar folha de pagamento. Mas é lógico, isso todos nós sabemos, não se pode vir ajuda, é lei. Então, o recurso que pode vir do governo federal, vão vir todos carimbados para a saúde, para a educação, para a segurança, para a infraestrutura, como já vem. Como o ministro da saúde veio aqui, Silvio, e deixou muito dinheiro aqui do estado do Rio Grande do Norte. Então, assim, fica se engabelando o pessoal em relação a sonhos que não existem. E aí fica muito fácil para a governadora ficar brincando de governar, enquanto a situação do estado do Rio Grande do Norte, as finanças do Rio Grande do Norte, ficam deterioradas. Aldemir, pelo que ele disse à Tribuna do Norte, nessa entrevista, ele dá mais ou menos a entender o seguinte: que se precisa de 6 anos, que em 4 anos não vai dar para fazer. Mas, meu amigo, o Potiguar já errou. O Natalense não errou, não. O morador de Parnamirim também não errou, não. O cidadão de Natal e o cidadão de Parnamirim souberam votar. Mas nós somos um estado e temos que respeitar a maioria. Olha só, essas informações que estão na Tribuna do Norte e foram dadas pelo secretário estadual de Planejamento, elas foram, na verdade, tema de uma reunião na Comissão de Finanças e Fiscalização da Assembleia Legislativa. E eu me pergunto agora como a casa vai se portar diante de toda essa situação, que já sabia que não era boa, mas agora tem claras palavras. Porque Aldemir está desesperado, porque enquanto Fátima dança uma música, ele dança outro, isso aí é real. Ele vem dizendo sequencialmente que a situação é difícil, que é complicado, que não dá pra pagar. Aí Fátima prometeu na reunião de sexta-feira ao Fórum dos Servidores que não vai ter o salário, o 13º do servidor. Como? Sabe? Se chegar a sessão onerosa,
pode ser que dê. Pode ser que dê, mas sem sessão onerosa não existe essa possibilidade. Ou então tem algum dinheiro que a gente não saiba, mas que não existe milagre, não tem esse dinheiro que não se sabe. Ela apenas não diz que aumentou em 180 milhões a arrecadação de ICMS, que aumentou em 250 milhões os repasses do fundo de participação dos estados. Se ela não dizia, nunca foi dito até agora que o calote nos bancos, um dos bancos era o Banco Mundial. Foi a gente que disse aqui. Enquanto isso, o governo do estado compra computadores, 1 milhão e 800 mil reais a